direita, desfaz o pé. Dá uma que o pé vai sair. Boa! Sai o joelho aí, Lucas. Vai tirando o pé, ó. Cadê a mão? Colado, fecha o cotovelo. Fecha o cotovelo, deixa ele colado em você. Esquisito, Lucas. Esquisito. Faz o melhor pulando na perna. Faz o melhor pulando na perna. Isso, isso. Vai, vai. Atenção no equilíbrio. Dentro da perna, dentro da sua perna, Lucas. Boa. Vai chegar a pegada lá. Sai daí. Cadê o padrinho? Cadê o padrinho? Dá espaço, dá espaço. Cadê o padrinho, Lucas? Cadê o padrinho pra passar? Bota o ganchinho por baixo, bota o ganchinho por baixo. Controla no teu braço esquerdo, Lucas. Teu ombro no queixo dele. Controla o ombro no queixo, ombro no queixo. Deixa a pressão na cabeça dele aí, sua perna vai sair, ele tá preso. Ele não tem o que fazer. Isso, isso! Vai sentando de lado e abraçando o seu espírito cada vez mais. Isso! Isso, vai sentando do lado, abraça melhor a mão esquerda. Abraça melhor a mão esquerda. Passou, vai lá. Controla no cotovelo esquerdo. Cima da cabeça, Lucas. Com as costas. Boa! Passou, passou. Agora com o joelho, abre o cotovelo dele. Devagar, cheio da espaço. Cola o joelho nele. Cola o joelho nele. Joelho colado na costela dele. Destrói. Deixa eu tirar o espaço. Deixa eu passar meu espaço. Meu joelho esquerdo abre o cotovelo dele, Lucas. Meu joelho esquerdo abre o cotovelo dele. Meu joelho esquerdo, abre o cotovelo dele, Lucas. Usa o joelho pra abrir o cotovelo dele, pra abrir a montada. Lucas, não para. Bate o pé, bate o pé. Mantém as costas dele no chão. Vai, gente, gente.
levantada, Lucas. Abraça de novo. Protege as pernas, protege suas pernas. Joelho no chão. Abraça ele. Abraça a cabeça. Senta no chão, senta de lado.